hidromassagem, curtindo a vida numa segunda-feira. Todo mundo acha que uma segunda-feira é um dia ruim, que está iniciando a semana. Pois eu quero mandar essa mensagem linda para você, segunda-feira linda. Você está entendendo? Aqui dentro dessa hidro com esse mar de fundo. Que espetáculo, né? Não tem coisa melhor. Ao vivo, direto de Sambaville Beach Resort, Porto de Galinhas, Pernambuco, Brasil. Olha só que curtição, eu aqui nessa hidromassagem espetacular. A água já está esquentando, já está uma delícia. Você vendo ao fundo a praia de Morro Alto, sem uma pista, sem uma calçada que me separe. Se eu descer ali, eu estou na areia da praia de Morro Alto. Hoje a gente vai fazer um ao vivo. A 300 metros daqui tem as piscinas naturais. Nós estamos num hotel espetacular. A Marília Gilca, da assessoria de imprensa, foi quem marcou essa parceria aqui no Sambaville. E fica essa imagem para você espetacular. Eu vendo essa hidromassagem térmica e ali a praia de Morro Alto atrás, direto do Sambaville Beach Resort, perto de Porto de Galinhas, praia do Morro, Recife, Pernambuco.